aqui na Praça Matriz de Canela fica a igreja de Nossa Senhora de Lourdes. É uma igreja super bonita, como vocês podem ver aí ao fundo. É uma igreja construída toda em pedra. O estilo dessa igreja é estilo gótico inglês. A igreja cabe mais de 800 pessoas e ela possui 12 sinos italianos de bronze. Vamos entrar lá para conhecer a igreja? Todo dia aqui na igreja, às 7h30 e às 8h30, rola um show das luzes. Eu vou mostrar pra vocês porque hoje à noite a gente vai dar uma passadinha aqui pra filmar tudo. Aqui em volta da praça você encontra várias opções de restaurantes, lojas de souvenirs pra sair com suas lembrancinhas. Você pode almoçar aqui tranquilo. Então vem que é um passeio super gostoso, você vai conhecer em volta. O entorno aqui é muito bonito. Acabamos de chegar aqui no Parque Caracol. O Parque Caracol da igreja até aqui a gente gastou 15 minutos de carro. Esse parque aqui ele dá vista para a cachoeira que tem aqui em Canela. É bem bonito, eu vou mostrar para vocês. E existem duas opções: fazer aqui a trilha pelo Parque Caracol, que é o que a gente está fazendo, ou ter a vista pelo bondinho. Depois eu vou deixar aqui o endereço do parque. Para passar algumas informações para você, o estacionamento é gratuito, crianças de 0 a 5 anos não pagam e adulto paga R$20 a entrada. Então é um valor bem acessível, é bem legal, vale a pena você vir conhecer aqui. Nós estamos indo em direção à cascata. A visão da cascata aqui é incrível. Quando a gente sobe no mirante, eu vou mostrar pra vocês aqui. O mirante, a gente chega até a ter um pouco de vertigem pela altura que é, mas é bem bonita a cascata, vale bem a pena. Aqui em Canela a gente também tem um museu egípcio. Esse museu egípcio que tá aqui atrás de mim, ele é o que tem o maior acervo aqui da América Latina. Esse mundo do gelo é um bar que chega até 20 graus negativos de temperatura. O pessoal que vem aqui fala que realmente passa muito, muito frio. Eu tô aqui no Sky Glass Canela. O Sky Glass é a maior plataforma da América Latina e a maior do mundo, que avança aqui sobre o Vale da Ferradura. São 35 metros adentro do Vale da Ferradura e oferece uma vista de 360 metros de tirar o fôlego, hein? Vamos lá conferir? Sky Glass fica aqui, próximo aqui do Parque do Caracol, é mais ou menos uns 10 minutos de carro. O estacionamento custa R$20, a entrada 110 para usar a plataforma e mais R$60 para usar o brinquedo abusado, somando um total de R$170 para usar a plataforma e o abusado. O abusado é um monotrilho que passa embaixo da plataforma e você senta num carrinho e ele vai dando a volta em torno da plataforma. Você fica suspenso, com os pés suspensos nessa cadeira, e é para quem é bem abusado realmente. Aqui atrás de mim a gente tem uma praça de alimentação e algumas lojas, caso você tenha interesse em comer algum lanche, né, aqui na sua passagem. E aqui à minha frente, que eu vou mostrar para vocês, a gente tem um museu do ferro de passar. Galera, acabei de entrar aqui na Sky Glass.
Por enquanto a sensação é tranquila, né? Porque eu tô em cima de uma plataforma aqui de metal, mas eu quero ver depois como vai ser a sensação lá na frente quando eu começar a pisar na parte de vidro. Então eu vou mostrar pra vocês e bora acompanhar aqui. A vista daqui é incrível. Dá pra ver ali o Vale da Ferradura mais à frente. A gente consegue ver umas montanhas aqui, um rio ali embaixo. Realmente é muito, muito bonito. Vale bem a pena, viu, vir conhecer aqui. Se você tiver coragem, não tiver medo de altura, é muito, muito legal. Aqui embaixo já tá aberto, em uma altura já um pouco, já tá um pouco alto, né? Mas por enquanto, como eu falei, tá tranquilo, porque aqui é de ferro, de metal, né? A gente ainda se sente mais seguro. Inclusive tem uma plataforma aqui pra quem quer pisar diretamente aqui no aço, mas por enquanto tá tranquilo por aqui. Galera, agora chegou a hora de pisar aqui no vidro e ver qual que vai ser a sensação, né? Eu confesso que eu já olhei aqui e já senti um pouco de medo aqui, assim, né? Já senti que aquele friozinho na barriga dá um pouco de vertigem aqui pela altura. Eu tô parado em cima do vidro aqui e realmente, no primeiro momento que você pisa no vidro, dá uma sensação muito estranha. Uma vertigem, parece que você vai cair, você não sente confiança, é totalmente diferente. Você vem na plataforma de metal ali, você se sente confiante, você consegue pisar tranquilo. Na hora que você pisa na plataforma de vidro, parece que as coisas já mudam, você já não fica tão confiante, você olhando ali a altura, é uma sensação bem estranha. Você sente uma aflição, sabe? Parece que a qualquer momento pode rachar o vidro, alguma coisa do tipo, e você cair, né? E venta bastante aqui também, é um outro ponto. Como venta bastante, você tem essa sensação de não estar muito estável sempre, sabe? Galera passando aqui, ó. A galera acabou de passar aqui no abusado, eu filmei pra vocês, galera gritando com medo. Deve ser realmente, né, uma sensação bem diferente aí, você ir pendurado nessa altura numa plataforma assim. Começou a ventar bastante aqui agora, e aí a ponte ela começa a balançar bem, viu? Bastante. A ponte balança bastante até, você sente. Uma sensação incrível, pessoal. É indescritível falar pra vocês aqui. Essa vista, né? Muito, muito bonita mesmo. E aqui a gente fica até super tranquilo e à vontade depois de um tempo de pisar no vidro. Inclusive vou postar aqui e mostrar pra vocês aqui as fotos que eu bati deitado e sentado no vidro aqui. Mais uma opção bem legal pra você fazer aqui em Canela. É bem bacana, recomendo pra vocês. E agora a gente vai pra nossa próxima atração. Aqui bem próximo da igreja, na avenida principal, a gente tem essa galeria aqui, Campos de Canela. É uma galeria super bonitinha, charmosa, onde você pode encontrar souvenirs, você pode encontrar lugares para almoçar também, além dessa Maria Fumaça aqui, que garante umas fotos bem legais também. Logo na saída da galeria aqui do Campus de Canela, a gente encontra aqui essa Associação dos Artesãos de Canela. É um lugar bem bonitinho, com as casinhas bem temáticas aqui, bem bonitinhas, coloridas, que vendem artesanato. Infelizmente, pelo horário que eu passei aqui, só tem uma que está aberta, mas se você tiver em um horário que ela esteja em funcionamento, vale dar uma passadinha aqui. Yeah. Yeah,
luzes aqui na Igreja de Canela acontece todos os dias, às 7h30 e às 8h30. E vale bem a pena, viu? A capela é bem bonita, fica iluminada com várias cores e tocam músicas natalinas aqui, é bem legal. Aqui do lado do Mundo dos Dinossauros, a gente encontra também o Museu do Caminhão. Eu vou aproveitar e vou dar uma conferida e vou mostrar pra vocês. Então vamos lá! Essa primeira parte de caminhões aqui, toda atrás de mim, praticamente são todos caminhões da Ford. São muito bonitos, os caminhões estão muito conservados, a lataria impecável, realmente muito legal. A primeira impressão, assim, impacto quando a gente entrou, é de achar, nossa, que caminhões bonitos. Esse Ford F100 aqui atrás de mim, ele é um carro super conhecido. Aqui atrás também a gente tem dois caminhões da Merck, inclusive esse primeiro aqui azul também foi usado de inspiração no filme do Carros. É isso, pessoal, finalizo o nosso tour aqui pelo Museu do Caminhão. Vale muito a pena se você é um apaixonado por caminhão, ou se você gosta de carro, ou tem curiosidade de conhecer. Os caminhões são muito, muito bem cuidados e vale muito a pena. Fica aqui do ladinho do Mundo do Dinossauro, então se você já estiver dando uma passadinha aqui, aproveita e vem conhecer. A gente trouxe nosso filho aqui no Vale dos Dinossauros para conhecer. Ele fica, esse Vale dos Dinossauros fica aqui no Bosque do Sino Serra. Eu vou deixar o endereço aqui embaixo e também vou deixar o valor aqui dos ingressos. Se eu não me engano, é R$90 adulto e R$45 a meia. E criança até 2 anos não paga. Vamos lá conhecer o vale. Faz o dinossauro, Gu! Aqui atrás tem uma loja do Vale dos Dinossauros. É uma loja temática que vende tudo de dinossauro. Então vamos dar uma olhada lá e vamos conferir se é legal. O parque aqui é muito legal, é muito arborizado, tem muita variedade de dinossauro, alguns dinossauros fazem movimentos e sons, é bem bacana. Esse é o mais famoso, é o Tiranossauro Rex. Opa! Ficou bravo quando eu cheguei, hein? Aqui atrás a gente tem um tiranossauro atacando o outro. Finalizando aqui o passeio pelo Vale dos Dinossauros, é um parque super bacana para criança, também para os adultos. Os bonecos são bem realistas, alguns, como eu já tinha falado, fazem movimentos, fazem sons, as crianças ficam realmente bem encantadas e vale a pena, tanto para você que tem um filho, quanto para você que é adulto, que quiser fazer um passeio aqui por Canela. Como eu falei também, a entrada custa R$90, R$45 meia entrada e crianças até 2 anos não pagam. É isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado, até um próximo vídeo e tchau, tchau! Oh. Oh, no!
louco, vai pegar tudo, vai perder, rapaz.